E o super sorteio mensal do mês de junho está maravilhoso. Simplesmente uma AK-47 Wild Lotus, uma Glock Emerald e todas as facas Gama Doppler do CS, incluindo Butterfly, Karambit, M9, Baioneta e muito mais. Esse super sorteio está avaliado em R$95 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos! Agora é o seguinte, o Empilhadeira mandou pra nós R$1.800 em caixa. E o pagamento por essas caixas vai ser um depósito no CSGO.net. Ele vai entrar aqui no Discord e ele quer que a gente busque uma M4 Blue Fósforo pra ele. Missão não tão fácil. Fala comigo, Empilhadeira! E aí, Saulão, de boa? De boa, e você? De boa também, de boa. E aí? Tô pronto, hein, Saulão? Cupom CALVO, 30% de bônus, $350. Tenhamos fé aqui agora. Será que as caixas suas vão virar uma M4 Blue Fósforo? 31 Red, bora. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Show. É agora então, empilhado. Bora de fé, bora de fé. É. Podia pagar rapidinho pra nós ir atrás de outra coisa, velho. Primeiro a gente pede só pra pagar. Mas é, se pagando tá bom já. Pedir mais algo, melhor ainda. Antes do bônus, Salão? Antes do bônus é o Dream. Antes é a bônus, meta. Ai, 89. Espero que antes do bônus tem que pagar nas próximas duas. Sim. Ah, 57. Foda que 17 doll vai comendo saldo rapidinho, vai rápido, né? Velho. Mas bora. 63. Bora, vamos querer, que agora a gente entrou no saldo real. Ai, haja coração. Paga, pelo amor de Deus. 11. A Vice que você pegou agora, estava dando tiro de quanto? 1.55, se eu não me engano. Tava nessa margem aqui mesmo. Meu Deus! 94, filha da puta! Por que não 99? 11. Vamos, fé. Vai dar bom. Temos que ter fé agora, muita. É aquele negócio do timing, clã. Às vezes a gente poderia ter skipado mais red. Se a gente tentasse skipar mais red, pode ser que teria pago, né? Como foi o exemplo na conta do inscrito lá da Talon. Então a gente tem que acertar o timing. Vamos ver se a gente acertou o timing. Vou pagar nas próximas 9. Conta zicada, será? Ah, não. Aqui eu não entro nem no aspecto zicada, que a gente tá tentando algo forte, sabe? Vamos, que ainda dá, empilhadeira. Ainda dá. Vai. 71. Dez. É, últimas três tentativas. Duas tentativas. 27 mil. Se fosse ao contrário. Ai! Nossa! Achei que tinha ido.
Alit, mas a gente tem a regrinha aqui, sem nada não sairá. Aí, olha só. É, o abençoado pega em 0,5, né? Com duas tentativas. Mano, aqui nós vamos fazer o seguinte, velho. Tentar ganhar umas skins maneirinhas pra você aqui na Spirit. Dá pra nós abrir 10 vezes a Spirit, seja o que Deus quiser. Bora. Uhul! Olha, não tinha visto. Não tinha visto. Eu tava olhando de cima, procurando alguma coisa. Boa. Deu bom aqui, vamos pegar tudo, botar tudo pro bolso, quase $500. A faca, que não vai vir, você pode escolher qualquer outra faca. Se você não quiser faca, porque você falou que já tem faca, tem umas skins bem foda, tipo AK Bloodsport, tem Alp Silk Tiger, AK Pantera. Essa Imperial Blade. Pô, seu inventário é todo na temática roxa. Roxinha, é. O Alba que me deu, pô. Pode. O Alba que me arrumou isso. Mano, a luva roxa vai ser, tipo, certeiro. Bora com a luvinha roxa, então. É, a luva roxa vai ser certeira demais. Ó, guys, o chorinho aqui, eu acho que esse é o chorinho mais forte que já deu. E, tipo, nós depositou 200 doll de chorinho, vamos ver quanto que veio, voltou. Lembrando que a gente depositou 350 doll, ripamos tentando a Blue Fósforo. Então, tipo, anula esses 350 doll. Isso aqui, tudo que a gente ganhou foi a partir de um depósito de 200. E a faquinha na caixa grátis, o Saulão? Será que não vem? Ah, vamos ver. O rei da caixinha? Eu quero saber quanto que falta pra gente sair no 0x0, mano. Eu quero ver quanto falta pra gente sair mais ou menos no 0x0, mano. Oh my God! Será que falta muito, Clã? A gente depositou no total 550 doll na conta dele. Foi 350 que foi o pagamento pelas caixas que ele mandou. Então é como se ele tivesse depositado caixas no CSGO.net e tivesse virado tudo isso. Só que depois a gente acabou que o depósito principal não deu nada. Tipo, a gente não conseguiu forrar. 66.60 mais 76, 21 mais 296 mais 145 mais 76 mais 1.605. Mano, se pá, na hora que chegar tudo isso daqui, a gente já tá com o valor depositado. Já tá pertinho, né? Se pá, já tá pertinho. Olha lá, a AK já era dele. Tá na conta? Essa AK aqui já era sua, essa AK cartel, ou a gente pegou a cartel? Não, pegamos. A cartel foi a primeira. Não trocava. É, exatamente. Essa M4 aqui que era dele. Essa Shadow Black Laminate de 87 doll, muito provavelmente vai vir Minimal Wear de 83. Minimal Wear, 566. Só por aí, já estamos com 2.800. Aí a gente coloca aqui mais essa Basilisk que vai vir. Na hora que chegar, ela vai vir FT. São duas. 31 mais 31. Mais 10 conto. Acho que só tá faltando a Shadow Dagger agora. 50 conto. É, e essa SG Intergrail. Você já aceitou ela? Não, né? Ah, não. Não veio também. Falta a SG Intergrail. R$3.000 é o que a gente ganhou. Ela vai vir o Wellworn. O Wellworn... 32. É, 3.005. R$3.005 em dólar, 572. Já estamos no lucro. Forte. Já estamos no lucro, velho. Mano, 42 dólares. Agora sugere aí uma... Você quer loucurinha? E se a gente for em algo tipo mais Z-Knife, Doppler Era? Pode ser Z-Knife. Vamos ser felizes. Vamos ver, a galera aí. Invisible. Pô, Invisible tá 2,5%. Então, tá duro demais. Bom. Ah... No final das contas, nossa, é tudo profit. E nós... Eram as caixinhas paradas. É, então. E o nós errou muito por pouco o timing da Blue Fossa. Ele mandou essas caixas pra mim pra eu fazer esse conteúdo que a gente vai abrir amanhã. Essas 200 caixas. Foi até mais de 200 caixas. E o valor das caixas a gente depositou pra ele no CSGO.net. Então é como se ele tivesse depositado as caixas no CSGO.net e saído com mais de R$3.000 em skins. Tá feliz, empilhadeira? Tô feliz, tá ótimo, maravilhoso. Pode demais. E as caixinhas, ô Saulo? Eu não tava aqui na live quando você comentou. As outras estão retidas. Depois tu pega. Depois eu pego. Fechou. CSGO.net. Qual que é o cupom, empilhadeira? Um calmo, né? Chama. Forte. Parabéns, irmão. Espero que você tenha ficado feliz pra caralho. É nóis, valeu. Tamo junto. Vale. Abraço. Tá lá, clã. Saiu grandão. CSGO.net. 30% de bônus no seu depósito.